Minha gente, mais um vídeo da série Semana da Finalização. Se você não tá sabendo do que é isso, essa semana tiveram várias finalizações pra mostrar pra você que não é o seu cabelo que é ruim, não é ele definido, não é ele que é sem forma, é a finalização que não tá certa a que você está fazendo. Então eu ensinei várias aqui no canal pra você finalmente encontrar a sua finalização perfeita. E não estranhe esse cabelinho aqui, nessa touquinha aqui, meu amor, porque hoje eu vou testar a finalização da Resina e Cássio, que é a fitagem esticadinha, que vocês estavam tanto me pedindo. Eu já estou aqui nervosa, porque eu não acho que esse troço vai dar certo no meu cabelo. Quando eu falei que ia testar finalizações, um seguidor me mandou um direct falando pra eu testar uma finalização que não amassasse os cachos depois daquela amassadinha que eu falo que é primordial. Logo em seguida, a dona Raizinha de Cássio me inventa essa fitagem esticadinha, que no cabelo dela evita o fator encolhimento. E eu pensei, vou testar. O povo pediu pra eu testar, vou testar. Mas assim, meu amor, meu cabelo é descolorido. É um tipo de cacho menos definido que o dela. Não tá com cara que vai prestar, mas vamos tentar. Seguinte, ela vem e me aparece, né, plena e maravilhosa com a camisa de algodão na cabeça. Só ela pra ficar bonita com a camisa de algodão na cabeça, não é o meu caso. E ela falou que ela deixa o cabelo secar um pouco na camisa de algodão e foi o que eu fiz. Aí ela usa um creme que é mais grossinho, mais denso. Como eu não tenho, eu vou usar esse aqui que é da Embrazinho, ativador de cachos. E é liberado pra low pool. E aí ela fala que pode aplicar no cabelo todo. E se o cabelo estiver embaraçado, já aproveita pra desembaraçar. Aí ela manda aplicar e fazer as fitas com os dedos. Ó, tô fazendo as fitas. É aqui, outra mecha aqui, fazer mais fitas. E aí o pior, a dica que ela dá é de não amassar os cachos. Quando eu vi isso, eu fiz, ei, me lasquei. Agora foi que eu me lasquei. E aí repare que no vídeo dela, quando ela faz isso, o cabelo já tá cacheado, amor. O meu, tá liso praticamente. Mas a gente vai tentar, né, porque... Gente, e a vontade de amassar esse cabelo? Aprendeu? Agora é só repetir por todo o cabelo até chegar na parte de cima. Agora, a única coisa que tem a ver com a finalização que eu já faço, e essa que a Rai faz, é fitar pra trás. Aí, meu amor, ela vem com a bateção dos cabelos, né? Olha lá. Levei chicoteada. Agora é a hora da verdade, que é amassar o cabelo, né? Bora lá. O cabelo secou durinho, igual ela falou mesmo. E agora vamos amassar bastante. E não estranho estar gravando esse vídeo sem maquiagem, porque daqui a pouco eu vou gravar um tutorial de carnaval, então já se inscreve no canal pra não perder. E as minhas considerações finais sobre essa finalização. Quem tem o cabelo descolorido e o cabelo em transição capilar não vai conseguir ter muita definição, porém vai conseguir mais volume. Meu cabelo nem secou completamente e ele tá muito leve. E eu também senti que o cabelo secou mais rápido, então achei mais prático e mais rápido a secagem também. Então eu usaria essa finalização na praia, pra fazer um tutorial, uma coisa que eu não quero um cabelinho perfeitinho, um cacho definido, tudo no lugar, não. Uma coisa mais voaçante, mais Shakira louca. Então vale sim a experiência, mas não é uma finalização que eu faria pra durar o cabelo vários dias sem lavar, dia a dia, correria. É uma finalização específica que eu faria pra fotos, pra ver o meu cabelo de formas diferentes. Se você é nova por aqui, por favor, se inscreva no canal. Não esquece do like, que é muito importante. E compartilha esse ou qualquer outro vídeo aqui do canal pra aquela sua amiga que você mais gosta, que precisa de dicas de cabelo, dicas de receita caseira, dicas pra pele. Todas as dicas que vocês encontrarem aqui no canal, compartilha, que só assim o canal vai crescer e vocês fazem parte do crescimento do canal e tudo acontece por causa de vocês. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!